Bom dia, pessoal, começando mais um vídeo. E hoje eu vou mostrar mais ou menos como tá sendo minha rotina no 75 Hard. Então agora eu vou começar a treinar, são 7 da manhã. Geralmente, quando eu treino sozinha, eu acordo mais cedo, porque treina eu e depois treina minha irmã. Então daí para não atrapalhar ela, eu acordo mais cedo. Mas como a gente tá treinando junto, agora eu acordo mais tarde. Então eu tô acordando de 7, 7 e meia. Mas agora que a gente vai começar um treino com meu pai, a gente vai treinar 7, quase 6 e pouco. Então é basicamente isso, eu vou começar a treinar agora então. Então, já terminei o primeiro treino interno e agora eu vou tomar café da manhã, já são umas 8 horas. Aí, no café da manhã de hoje, eu vou tomar, então, vou fazer dois pães, que vai ser um com creme de pasta de caju, se eu não me engano, um com manteiga e vou fazer um mini bowl de frutas com granola. Aí, eu vou passar, minha irmã tá passando um cafezinho, vai ser esse aqui, ó, um cafezinho novo que eu ganhei. E é isso aí, então, tomar café e depois vou começar a trabalhar, fazer algumas coisinhas. Call too many times, textbook saying sorry I'm drunk. Why do I even try? Argue in circles for hours, cause what else can we do? Since the soup when it started, but now it's over cold. I break my back trying to fix this and still end up alone. Eu tô arrumada, geralmente eu faço a minha skincare, meus cuidados com a pele antes do, depois do treino, né, porque eu acho que antes, depois eu vou tomar banho tudo, aí vai acabar saindo, então eu treino já de manhã e daí já faço a skincare, a não ser quando eu malhava fora tudo, aí eu já passava um protetorzinho solar, né, pra não tomar aquele sol no caminho da academia ou da atividade física, mas geralmente eu faço depois. Agora eu já tô arrumada, geralmente eu não fico maquiada em casa, a não ser que eu vou gravar um vídeo, gravar alguma coisa ou sair, mas eu fiz aqui, né? Porque a gente tá gravando esse dia como vai ser. Então agora, geralmente na parte da manhã, é a parte que eu dou uma estudada. Aí eu gosto de estudar, peguei o hábito de estudar coisas online, então vou dar uma dica para vocês que querem aprender idioma também. Aí tem um site muito bom chamado Cultiva, aí lá tem vários idiomas. Eu já fiz o um curso de inglês deles e agora eu tô começando a fazer o de italiano. Então a parte da manhã é a parte mais que eu mais estudo. Aí vou fazer um pouco disso agora e também gosto de estudar um pouco de finanças, mas não é sempre preciso estudar mais. E se der tempo eu dou uma lida, mas é pouquinho, geralmente eu tô lendo à noite. Agora eu vou preparar o almoço e eu quis gravar hoje porque geralmente tem, eu já falei em outros vídeos, mas eu gosto de cozinhar bastante para uns 2, 3 dias durar a comida. Mas já acabou o final de semana a comida, então eu vou cozinhar hoje. Então geralmente tem dia que eu cozinho e tem dia que não. Então a gente já cumpriu o primeiro exercício. Então agora eu vou fazer o almoço. Eu vou fazer um poké, que vai ser com arroz, acho que cogumelo, frango e algumas coisas. Vou mostrando ao longo do caminho para vocês. Na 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 Uma dica para quem tá começando e para quem já tá nos 75, né? É que uma das partes difíceis para mim, difícil, né, foi beber água. Beber muita água assim, porque aí eu medi, né, antes de começar o desafio, então eu tenho que beber 2 garrafas dessa por dia, mais um copo d'água. Então, um copo d'água eu já me livro de manhã quando eu vou fazer exercício, já acordo, e agora eu tô na metade dessa garrafa aqui. E o bom é sempre acompanhar com você. Tipo, agora eu vou cozinhar, a garrafa tá do meu lado. Eu vou no computador, a garrafa tá do meu lado. Aí a água acaba mais rápido. Lógico que às vezes eu, na noite, acabo bebendo bem mais água para terminar. Mas é bom você bebendo no começo do dia para não ficar tão difícil no final da noite.
Ele ficou assim, ó. Então, embaixo, como base, a gente tem o arroz com cenoura. Aí, aqui a gente tem couve. Essa couve aqui você ferve só para tirar o amargo, sabe? Depois coloca na air fryer um pouquinho de sal. Fica crocante, fica muito bom. Aqui um ovo. Aqui shimeji. Aqui tem aquele frango da Fazenda Futuro. Aqui temos cenoura, abobrinha e batata. Só salteada no azeite e sal. E manga. E aqui temos abacate. É para quem acha muito exótico fruta, pode tirar isso aqui. Mas é bem, você pode fazer com o que tem em casa e fica bem legal. Mas é legal isso aí porque você pode fazer com vários ingredientes, pode dar uma variada. E você pode pesquisar, tipo, pesquisa lá poké e tem várias ideias, sabe? Então é bem legal, é uma refeição muito rica porque você usa bastante vegetal, é diferentes tipos de comida para fazer seu almoço, né? Então agora eu vou almoçar isso e é isso que eu faço geralmente. Então agora eu vou almoçar e eu geralmente almoço assistindo alguma coisinha, ou no YouTube, alguma coisa assim. Então agora são umas 3 da tarde, eu tava trabalhando, tem algumas coisas que eu preciso fazer de alteração, daí eu tô fazendo agora à tarde. Mas normalmente posso começar de manhã ou à tarde, depende do trabalho. Aí já terminei minha primeira garrafa de água. Então aqui tá a segunda garrafa de água. Aí são 3 horas, aí daqui a pouco eu preciso terminar essa garrafa aqui então. Até a noite tem pra terminar ela. Agora, como já são 3 e pouquinho, eu vou comer alguma coisa. Porque daqui a pouco eu vou caminhar, então deve ter que trocar de roupa, tudo. Então, vamos lá. Lanchinho feito, iogurte, morango e banana e granola. Potinho pequeno, mas não é tão grande não, gente. Parece, mas não é. Aí eu vou colocar só um pouquinho de pasta de amendoim, porque eu gosto, porque fica. Não sei, eu gosto bastante. Aí, daqui a pouco eu vou caminhar então. Daí a gente vai pra segunda parte de uma das regras, né? Assim, que é caminhar externo. Então, não fazer um exercício externo, na verdade. Então, uma coisa que eu tô gostando bastante de fazer é caminhar. Então, daqui a pouco a gente vai caminhar e minha irmã. 45 minutos. Estamos caminhando agora, eu e minha irmã. Aí agora são 45 minutos de treino e é só caminhada, gente. Antes eu não gostava muito de fazer o treino da tarde, porque eu falei que cortava o dia e tudo, mas caminhar descobri que é uma coisa que eu gosto de fazer. Então, descobri tarde, falta só um mês pra terminar, menos de um mês. Mas eu tô gostando bastante de caminhar e acho que é uma coisa que talvez eu faça no final de semana, depois que acabar o 75 hard. Voltei da caminhada, já tomei banho, já estou pronta para dormir. Só que agora eu vou. Já vou adiantar o jantar. Porque eu não tô com fome agora, porque por causa da granola. Então, como eu vou fazer a panqueca da Chloe, ela demora uma meia hora até ficar pronta, assim, uns 40 minutos. Então, já vou adiantando e por enquanto eu vou assistir um programa com a minha irmã. Que a gente sempre assiste The Amazing Race, estamos assistindo as temporadas passadas. Então, é bem legal. Vou preparar e vamos lá. Já bateu a fome, já tá pronta. Eu vou comer minha panqueca então. E daí eu vou tomar um café com leite. E só isso por enquanto. Acho que vai ser só, minha água já tá quase acabando. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Então já cumprimos o exercício, que é o interno e externo. Só falta leitura, alimentação. Acho que eu vou comer só isso por dia, então tá ok. E é isso. Então nos vemos mais tarde. Vou continuar assistindo The Amazing Race. Terminei de assistir os programas agora. Então daí agora eu vou ler. Já são 8h30, vou fazer minha. Já tirei a maquiagem, vou fazer cuidados com a pele, né? Aí eu vou. Falta beber esse tanto d'água só pra completar a meta do dia. Então, de boa, porque eu vou dormir lá por umas 10, 10h30, provavelmente. Aí é isso, daqui a pouco eu vou ler e volto. Cuidados com a pele finalizado. Agora eu vou ler. Então, 10 pagininhas. Hoje foi um pouquinho mais tarde, já são 9 horas. Então, acho que demora uns 20 a meia hora pra ler. Depende, porque da leitura. Daí é isso. Então, vamos lá. É a última tarefa do dia. Falta só um copo d'água. E esse aí pra terminar. Aí é só deitar, assistir alguma coisinha e dormir. Que mais um dia do 75 tá completo. Terminei de ler. Então, agora a última meta do dia, que é beber esse restinho d'água aqui. Feito. As 5 passas estão feitas, então. Não vou mais comer por hoje, porque eu já estou satisfeita com a panqueca que eu comi. E a leitura, uma dica para vocês
procurar ler de manhã. Nem que você não leia, nem que você não leia as 10 páginas, mas se você já ler 5 e deixar 5 para noite, porque se você deixar para noite, às vezes pode acontecer algum imprevisto, alguma coisa. Teve um dia que eu deixei para noite e tava com dor de cabeça, mas mesmo assim tive que ler. Então, se você deixar para ler, lendo um pouco ao longo do dia, aí facilita para você, mas tudo vai depender da sua rotina. Então vamos lá tirar o papelzinho, que hoje é menos um dia no 75. Então, você terminou meu dia. Agora eu vou. Geralmente à noite eu assisto. Agora já são quase 9h30, 9h40. Aí eu vou assistir alguma coisinha na TV, só pra distrair assim. Eu tô muito viciada naquele programa do Wii, que é o Bot. Então, é um programa de cirurgia plástica, sabe? Eu acho bem legal ver a história das pessoas. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu quis mostrar um pouco como é meu dia assim no 75. Demorou um pouco. O primeiro mês assim foi um pouco difícil, sabe? Mas é tudo vai de você adequar essas 5 regras, né, na sua rotina. Então, por exemplo, a água para mim foi difícil, mas fui aprendendo que quanto mais cedo você vai eliminando, mais fácil vai ficando. E o exercício também. O exercício da tarde eu não tava gostando de fazer, mas descobri uma atividade que eu gosto agora, que é a caminhada. Quase terminando, mas descobri. Então, não desiste não. E adequa as atividades do seu horário em tudo assim. E passa rápido, gente. Eu tô quase. Falta menos de um mês para terminar. E é isso. Não desiste, você consegue. Então é isso. Um beijo. Se inscreve aqui no canal se não é inscrito. Deixa seu curtir. E nos vemos nos próximos vídeos.